Fotografia, astronomia, técnicas aeroespaciais, malabarismo, serigrafia, expressão plástica, expressão dramática, animadores de campos de férias. APCC, Associação para a Promoção Cultural da Criança. Cursos de formação APCC. Lisboa, 21842973. Porto, 200-4284. Curso de formação APCC. Lisboa, 21842973. Porto, 200-4284. Eles nasceram um para o outro. Mas nasceram em mundos diferentes. Dear God. Dharma é a loucura total. Greg é o senhor certinho. It's risky. Ela vem de uma família radical, ele vem de uma família clássica. E o amor deles vem do fundo do coração. Captain, my captain. Divirta-se com Dharma e Greg. De segunda a sexta-feira às 21 horas na RTP2.